Rede Economia, a maior rede de economia do Rio, com Super Prix e Princesa. Show da limpeza começou na Rede Economia. Papel neve com 12 rolos, R$12,98 no app. Ovo branco absoluto, R$14,98. Detergente ODD, R$1,79. Ariel cores radiantes, 3 litros, R$29,90. Açúcar caravelas, R$3,99. A 100, R$21,98. Peito de frango, R$11,97. Casa Perini, R$39,90. Rede Economia, tudo pra...